Talvez você saiba, talvez você não saiba, mas tem um lance sobre o significado do sonho que ninguém quer te contar. Eu vou falar sobre isso, e vou falar sobre algo que vai fazer a diferença quando você quiser interpretar e por que que esse assunto ele chama tantos corações aí. Solta a vinheta, Juliana, para os mistérios da alma. Olá! Seja bem-vindo ao Espírito Olhar na Prática, os Mistérios da Alma, de terça a sexta, onde? Onde mesmo? Onde mesmo? Aqui no YouTube. Que hora mesmo? 18h30. Lembro você que nós estamos indo para 1 milhão de inscritos. Esse é o lugar. Vem comigo, chuchuzinho, chuchuzinha. Vem comigo, ajuda eu, tio Cabeção, ajuda a Patrícia a trazer mais uma pessoa, aquele seu amigo mala que está precisando de uma ajuda para ver se ilumina as cachopas dele. Mais uma pessoa, só traz mais uma pessoa. Se você acha que esse conteúdo é bom, é poderoso, me ajuda a trazer mais pessoas. Eu não consigo fazer isso sozinho, não posso sair para a rua batendo porta em porta. Ei, segue meu canal. Talvez eu possa fazer isso. Tá, mas deixa para lá. Bom, a moral é o seguinte, hoje eu vou falar sobre um assunto importante. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, marca as notificações, do sininho. Agora, o que eu gosto é comentário. Então você vai comentar aqui embaixo, porque comentário me dá vida. Comentário faz com que eu faça mais conteúdos. E esse vídeo estou fazendo por quê? Por quê, Bruno? Por que você está fazendo esse vídeo? Por causa dos conteúdos que vocês comentam. Aí eu venho e faço, porque eu sou bonzinho e eu gosto disso, e eu gosto de você. Simples assim, eu acredito em você, eu sei que você melhora com esse canal e eu me esforço para isso. Afinal, são tantos anos de estudo, de prática em consultório, como terapeuta, como escritor, sou autor de 20 livros. Eu trago um pouco dessa bagagem para você aqui. Ó, se não melhora, quem não quer, hein? Eu que é muito preguiçoso também. Bom, é o seguinte, se você não está no grupo do Telegram, entra lá, tem muita coisa boa. Inclusive, dá uma olhadinha aqui embaixo, quantas pessoas dizendo sou do Telegram. Por que tem tanta gente no Telegram? Porque é bom. Vamos direto ao assunto, já tem umas 15 pessoas me xingando, outras dizendo que eu sou isso, outras dizendo que o vídeo começa às 2h11. Esse negócio de significado dos sonhos é muito sério. É muito sério. Por que que é muito sério? Porque os sonhos têm significados. Sim, mas escute o que eu vou falar para só ao final tomar conclusão. Se você sair no meio do vídeo, você não vai entender e vai ficar vagando nesse mundo de significado dos sonhos. Primeira coisa, muitas pessoas sonham todos os dias. Muitas. Tem algumas pessoas que não sonham. Tem algumas pessoas que não sonham. E eu explico isso outro dia. E isso é um assunto que está na vida de todo mundo. E tudo aquilo que está na vida de todo mundo, a gente chama ponto em comum aqui no YouTube, é coisa que chama atenção. Então, sogra está na vida de quase todo mundo, contas está na vida de quase todo mundo, governo está na vida de quase todo mundo, se estressar no trânsito está na vida de quase todo mundo, e tudo aquilo que tem muita busca, as pessoas gostam de falar porque vai ter muito interesse. Então, o significado dos sonhos é uma indústria da qual eu faço parte. Só que eu sou um lado rebelde da força e eu quero hoje acabar, desmascarar com essa confusão que existe a respeito do significado dos sonhos. Porque sim, alguns sonhos podem significar aquilo que alguns especialistas dizem que significa. Mas não com certeza, não com confiança, justamente por 3 pontos que você está prestes a descobrir nesse vídeo. Eu peço que você entenda que se você não puser essa percepção desses 3 pontos antes, nenhum significado do sonho vai ser justo para você. Nenhum significado sonho vai servir para você ainda mais em períodos que nós estamos vivendo agora. Então o que você tem que entender é que quando o corpo dorme, a alma acorda. A alma, consciência, o nome que você quiser dar. O seu psicossomo, o seu corpo espiritual. Esse corpo espiritual acorda, ainda que o seu cérebro físico não tenha consciência dele. Uma das formas de desenvolvimento psíquico espiritual é desenvolver o despertar espiritual consciente. Tá certo? Aí tem confusões sobre projeção astral, sonho lúcido, mas é a projeção astral. Em que você, fora do seu corpo físico, tem um corpo espiritual, e o corpo físico está descansando, fazendo suas funções fisiológicas, e você, em espírito, tem a consciência acerca do plano espiritual. E isso é uma projeção astral e é algo lindo, incrível, que a nossa sociedade rejeita. Aqui nesse canal não, é claro. Mas quando isso acontece, na maioria de nós, esmagadora maioria, isso acontece, só que a gente não sabe, a gente não percebe, a gente não entende. Então o nosso corpo espiritual tem consciência, mas o nosso cérebro físico, a nossa mente material não tem consciência. Então quando a gente dorme e a alma acorda, 3 aspectos podem acontecer, 3 possíveis fenômenos podem acontecer. E eles determinam a interpretação de sonhos. Primeiro fenômeno,
eu desperto espiritualmente, só que eu tô tão confuso, a minha ansiedade é tão grande, a minha mente é tão acelerada, a minha energia é tão confusa, eu me alimentei mal, eu tive um dia puxado e eu não consegui me higienizar psiquicamente quando eu durmo. Eu continuo vivendo no sono aquilo que eu estava vivendo no meu dia. O estresse, a confusão, a preocupação, eles estão no meu cérebro, na minha mente, e eu começo a estender isso ao sono. Então esse primeiro tipo de sonho, que é todo confuso, você fica sempre com uma coisa que vai para outra, uma coisa não tem nexo com a outra, que entra aqui, sai ali, e aí muda de cenário, não tem continuidade. É o que a gente chama de burburinho psíquico. É muito comum nos dias de hoje, em especial se você fica jogando videogame, se você fica assistindo série, se você fica muito no computador, muito no celular antes de dormir. Vai dar merda, vai dar burburinho psíquico. Segundo tipo de sonho. O segundo tipo de sonho é o sonho que muitos de nós procuramos, é a projeção astral. Em espírito, você viaja sobre a orientação e o apoio de seres de luz e você entra em contato com seres de sombra que precisam de ajuda, seres perdidos que precisam de ajuda, ou seres que acabaram de se acidentar, ou seres que acabaram de desencarnar, e você, com o apoio do seu mentor espiritual, leva um pouco da sua energia, porque você ainda é vivo. Isso é uma coisa que eu tenho que explicar aqui. Tem um livro do Wagner Bosch chamado Viagem Espiritual, vou deixar o link aqui embaixo. Esse livro explica tudo isso. Se você tem um corpo físico ainda, a sua natureza, ela tem uma vibração mais densa. Então, o plano espiritual, oxe, mulher, o seu plano espiritual usa você como um intermédio de uma energia mais densa que chegaria com mais facilidade àquele que acabara de desencarnar. Então o segundo tipo de sonho é aquele que você visita um parente que já foi, que você usa a tua capacidade como instrumento para a verdade maior, se você está em sintonia boa. Se você está em sintonia ruim, você faz a mesma coisa para o lado negativo. Na segunda sintonia ruim, você é usurpado por espíritos da sombra, você é levado para ambientes sombrios, você é chipado. Tem um vídeo aqui sobre implantes espirituais, procura aqui no Espiritualidade na Prática, primeira temporada. O terceiro tipo de sonho, entretanto, é muito comum, é o sonho com mensagem repetida. Muda o cenário, muda o lugar, mas está passando sempre a mensagem. Esse sono fala de um trauma, ele fala de um medo, ou você está correndo da polícia, ou uma enchente vai te pegar, ou vão acabar com a sua vida, ou alguém vai te matar, ou vou te derrubar do penhasco, ou você está caindo do penhasco. Muda a cor do penhasco, muda a altura do penhasco, mas há muito tempo você sonha com a mesma coisa. Esse é padrão de trauma de vidas passadas. Agora se liga, trauma de vida passada, projeção astral e depois burburinho psíquico, esse até dá pra falar. Quem é que vai falar isso numa sociedade que nós temos? Ninguém fala. Não, sonhou com água significa que as suas emoções. É fácil falar que a água está ligada a emoções, é muito fácil. E aí eu dou um rótulo para você, vocês se agradam, nós estamos cheios de gente rasa no mundo, haja vista que as pessoas sempre querem que eu comece o vídeo no final. Começa no final o vídeo, Bruno, ninguém quer uma introdução, ninguém quer nada. E aí fica todo mundo sendo enganado com um livrozinho ou com um site de sonho que diz o significado. Se você não entender esses três pontos, esqueça significado, sabe por quê? Porque a maioria dos sonhos é um pouco dos três misturado. É um pouco de burburinho psíquico, é um pouco de projeção astral, é um pouco de trauma de vida passada. Ah, eu posso limpar trauma de vida passada, os meus sonhos ficarem melhores? Com certeza. Mesmo assim, é um pouco de projeção astral, de burburinho. Então o que acontece? Daí você tem tudo isso, você no outro dia encheu a cara de cachaça, você não comeu farinha branca, você se estressou no trabalho e acorda mal que sonhou com o negócio. Beleza? Aí tu fala, ah, eu vou olhar no livrinho o significado dos sonhos, o que que significa tal coisa. Ah, para com isso é uma verdade que ninguém quer te falar.